Quando Gesù Signore annunziò a Maria, io la consegnerò di Spirito Santo. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Eis escrava do Signore. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Il Verbo divino incarnò. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Oremos. Infundi, Senhor, a vossa graça em nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo, conheçamos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição, por Cristo, nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Un nostro ausilio ven du Signore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Questa sesta fera contempliamo il mistero doloroso del terzo. Nel primo mistero contempliamo l'agonia di Gesù no orto das oliveiras. Nesta ora di agonia Gesù convida i suoi discepoli a vigiar e a orar con ele. No silenzio e na oração ele prepara-se para cumprir a vontade do Pai. Ma os discípulos adormecem e non compreendem a razão do comportamento de Gesù. Muitas vezes também a nós acontece o mesmo. Tal como os discípulos desleixamos a oração e pouco nos dirigimos a Deus para pedir-lhe luz e auxílio necessário para enfrentar com coragem as situações que surgem ao longo do nosso dia. Neste primeiro mistério peçamos a Nossa Senhora a graça de podermos sempre ter a luz necessária para cumprir a vontade de Deus e para dizer sempre o nosso sim. Tamai quando custa mais. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco.
Bendita sois vos entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. O Maria concepita sem peccato. O mio Gesù, perdoai-nos e livrai-nos do fuoco d'inferno. Nostra Signora del Rosario de Fatima. No secondo mistero doloroso, contemplamo la flagellazione di Gesù. Saindo do pretório de Pilatos, depois de ter recebido a condenação, levam Jesus para ser flagelado. Todos o acusam, insultam e escarnecem. Mas Jesus cala-se e fica em silêncio. E ainda hoje ele, tantas vezes, diante das nossas ingratidões, assume o mesmo comportamento. Também diante dos nossos esquecimentos e desprezos que padece. Com grande delicadeza, Ele cala os nossos pecados, o apaga com o seu sangue, no sacramento da confissão, perdoa-os com o seu amor. Muitas vezes, aproximamos-nos dEle presente na Eucaristia, e Ele não nos repreende, pelo contrário, diz-nos para não termos medo e para confiarmos nEle. Neste mistério rezemos para que, meditando a paixão do Senhor e tendo vivo diante de nós o infinito amor que o Senhor teve por nós, aprendamos a saber chorar os nossos pecados e a pedir a graça ao Senhor e o dom de uma verdadeira conversão. Pai nosso. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. No terceiro mistério doloroso, contemplamos a coração de espinhos de Jesus. Contemplando Jesus coroado de espinhos, podemos refletir neste mistério sobre quanto dos nossos pensamentos coloca a coroa de espinhos na cabeça de Jesus. Quantas vezes a nossa incredulità e che o seu coração imaculado nos ensine o verdadeiro abandono nas mãos de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito è o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito è o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Gloria al Pai, al Figlio e Spirito Santo. O Maria, concepita sem peccato. O mio Gesù, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. No quarto mistério, contemplamos Jesus que sobe o Calvário levando a cruz. Jesus, coroado de espinhos, insultado, escarnecido e conduzido para a crucificação. Depois de ter sido condenado a morte, entrega-lhe a cruz na qual deve ser crucificado. E Jesus abraça e toma com amor, para nos mostrar que este é o caminho e a estrada para a nossa redenção, o meio para alcançar a nossa salvação. Então, o exemplo de Jesus, perguntemos-nos se sabemos aceitar e acolher a cruz de cada dia com amor, sabendo que ela é sempre o caminho para chegar ao céu e para salvar a nossa alma. Peçamos nesta dezena a Nossa Senhora a graça de sabermos levar a nossa cruz de cada dia, come ela fez, sempre com grande generosidade, com grande fé, speranza e soprattutto com grande amor. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Come era no princípio, agora e sempre. Amém. O Maria, concepita, rogai por nós que recorremos a vós.
le vaia salmo, stato sparoseo principalmente a schemais precisare. Nossa Signora del Rosario de Fatima. Lo quinto misterio doloroso contemplamos crucifissão e morte de Jesus na cruz. Olhando o crucifisso, cada um de nós pode ver o amor infinito que Deus tem por nós e per cada pessoa in particolar. Cada um de nós, olhando a cruz do Senhor, pode reconhecer o seu valor, que não depende da qualidade ou dons ou capacidade humanas, mas do sangue de Cristo. Come dirà San Pietro nella sua carta, noi fomos riscattati su questo prezzo enorme. Il suo sacrificio da cruce continua a acontecere in cada sacramento, in particolare in Eucaristia, in cada Santa Missa, il Signore continua a offrirsi per noi, a pedire ao Pai perdão per i nostri peccati e a continuare a derramare sopra il mondo tante grazie. La stessa cosa acontece nella confissão, quando noi con umiltà nos ajoelhamos diante de Jesus, presente no sacerdote, e o seu sangue que perdoa os nossos pecados. E quanta graça chega por meio de uma confissão bem feita, porque Deus não tem limite ao perdão e quer perdoar. Peçamos, portanto, nesta última dezena, a Nossa Senhora, a graça de poder amar tanto esses dois sacramentos, a Eucaristia, que é o maior dom, a presença viva de Cristo, de Jesus, do seu corpo, recebendo-lo sempre com um coração puro e longe do peccato e di fazer tesoro da graça da confissão. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Nossa Signora do Rosário de Fátima. Concluímos o nosso terço rezando as últimas três Ave Marias, pelas intenções do Santo Padre, per alcançar as santas indulgências, pela conversão dos pobres pecadores e pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Salve Rainha. Faça agora a bênção dos objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão trasformando a imagem do vosso Filho, ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. O Senhore esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide in pace, e o Senhore vos accompagna. Ficamos em silêncio neste lugar de oração, esperando o início da Santa Missa.